uma super arma secreta. Isso é um misturador molecular. Acaba de cair nas mãos... Olá, pessoal. Do vilão mais malvado e cruel... Destrua todos eles! Do mundo. Agora, a única esperança do mundo é um super-herói. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! É o Garzuka! Três super bichinhos de estimação... Seus amigos agora são a Força Animal. Demais! Eles vão salvar o universo. Eu acho que não. Oh, não. E o gato. Garfield. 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 Que está sempre em horário de almoço. Foi horrível. Ela me torturou e roubou minha limonada. Você é um gatinho muito estranho. Uau! Vamos ficar seguros aqui? Muito seguros! Tá, nem tão seguros assim. Yuhu! Dona Supervilã! Garfield, um super-herói animal, agora em 3D. Não salvo o dia, eu durmo o dia todo. Cópias dubladas. Breve nos cinemas.